avião! Que mexeram no sepulcro. Não fomos nós, senhor. Foi um anjo iluminado. Anjo? Surgiu depois que a terra tremeu. Senhor, foi aterrorizante. Eu vi o Adam te vir no chão. Ficaram bêbados, isso sim. Centurião. Recolham-se ao alojamento. Amanhã conversaremos. Ao alojamento seremos punidos. Temos que obedecer ao centurião. Quer ser executado? Porque é o que vai acontecer. Fomos pegos dormindo em serviço. A punição é a morte, sabe disso? O que faremos então? Eu conheço alguém que pode nos proteger. A pedra estava selada. Foi depois do tremor. A divindade desceu dos céus, veio... Não repetirão uma só palavra do que me contaram a ninguém. Entenderam? Ninguém! Pode contar com a nossa descrição, sumo sacerdote. Mas o centurião virá atrás de nós. Fiquem em minha casa. Amanhã cedo decidimos o que fazer. Apareceu como um relâmpago. A roupa tão... tão brilhante que... cegou nossos olhos. Ficamos petrificados. E caímos feito mortos. Só despertamos quando o centurião apareceu. Estavam dormindo e furtaram o corpo.
se dissermos que dormimos em serviço, seremos executados. Por isso viemos até o senhor. Não se preocupem. Cuidarei pessoalmente para que não sejam punidos por Pilatos. Basta que façam o que lhes dissemos. Ficarão protegidos. Que lhes dê apenas um adiantamento. Serão muito bem recompensados por esse serviço. O que importa é que prevaleça essa versão. Roubaram o corpo para forjar uma ressurreição.